Quero dar as boas-vindas a você para o nosso primeiro podcast referente ao módulo 1 do EAD Sistemas de Yoga da Bhagavad Gita. Um tema específico do Bhagavad Gita que é o olhar, a compreensão que o Bhagavad Gita nos dá sobre os sistemas de yoga. Naturalmente, nós temos diferentes compreensões, diferentes abordagens e apresentações dadas ao yoga. Porém, todas as apresentações e todas estas vertentes que nós temos no mundo moderno, na nossa realidade atual sobre o yoga, ele só tem realmente uma validade quando há uma relação destes fundamentos das filosofias ou dos sistemas, dos métodos, das técnicas de yoga contemporâneo com o yoga da tradição. E quando nós pensamos no yoga da tradição, nós pensamos nos fundamentos que estão realmente sustentando todo o conhecimento do yoga ao longo de milênios. E referente a isto, a literatura, obviamente, que dá a matriz para todo este conhecimento vasto do yoga está na Bhagavad Gita. E dentro da Bhagavad Gita nós temos, claro, infinitos assuntos, temas e, ao mesmo tempo, foco em determinadas premissas para que o conhecimento possa ser não apenas preservado, mas também desenvolvido e levado à posteridade de uma maneira prática, de uma maneira realizável. E dentro desse viés que nós queremos compreender e apresentar no estudo dos conceitos de sistemas do yoga do Bhagavad Gita, nós então entendemos a própria estrutura dos capítulos da Bhagavad Gita como um elemento chave para que possamos compreender as três principais linhas ou os três principais sistemas que são os sistemas clássicos do yoga. E quando nós pensamos em clássico, estamos pensando justamente em algo que está como uma prévia ou como um antecedente, uma preliminar para todo o desenvolvimento que viria a surgir, a se desenvolver e a se manifestar dentro da sociedade humana. E tendo como uma premissa o yoga, nós então entendemos que dentro da visão que o Bhagavad Gita nos dá sobre o yoga, nós vamos ter um envolvimento desse conhecimento no ser em todo o seu aspecto. E o que significa considerar que a visão de yoga apresentada no Bhagavad Gita envolve o ser em todo o seu aspecto, né? Vamos tentar pensar sobre isto. Se nós desconsiderarmos todo o campo histórico que há, ou a lacuna que surge desde o momento em que o Bhagavad Gita foi escrito há mais de 5 mil anos até hoje, se nós eliminássemos este meio tempo, vamos dizer, que há entre o nosso período atual e o período anterior, o período em que foi falado, escrito e propagado o Bhagavad Gita há mais de 5 mil anos, nós vamos entender que existem então algumas premissas ou alguns fundamentos que não mudaram, que não se alteraram, e que estes fundamentos, eles são sim os fundamentos essenciais, não apenas para a preservação do conhecimento, a preservação da própria prática do yoga, como também e principalmente como o elemento essencial, ou diríamos o coração do yoga, que faz com que haja ainda a sua efetiva prática, a sua efetiva compreensão e a sua natureza intrínseca de ser o yoga. De modo mais
sintético em relação ao próprio estudo, nós vamos entender que nós temos três partes dentro do Bhagavad Gita. A primeira parte, que vai do capítulo 1 ao capítulo 6, vai tratar sobre Karma Yoga. Do capítulo 7 ao capítulo 12, nós vamos ter o que vai ser apresentado como Bhakti Yoga. Do capítulo 13 ao capítulo 18, nós vamos ter Jnana Yoga. Então, as partes que dividem o Bhagavad Gita, elas já estão estruturadas de tal forma com que o conhecimento a respeito de cada sistema de yoga, karma, bhakti e jnana, sejam compreendidos e possam assim também ser praticados. E quando eu disse que os sistemas de yoga do Bhagavad Gita, eles englobam, eles envolvem o ser em todo o seu aspecto, em toda a sua plenitude, né? Isso significa que estes sistemas de yoga clássicos ou os sistemas de yoga originais, karma, jnana e bhakti, eles envolvem o nosso ser em todos os aspectos. Primeiramente, nós vamos tentar dissecar um pouco o que seria cada uma dessas características desses três sistemas. Nós vamos entender que o homem, ele vai ter um aspecto da sua atuação, da sua presença, da sua vida e da sua existência que envolve a ação, o ato que envolve a atividade, que envolve um propósito, algo que o motive a agir, e agir não por mera capacidade ou a mera propensão a agir, mas agir com um propósito. Agir com um propósito, e considerando que este propósito não é um propósito efêmero, não é um propósito passageiro, um propósito apenas mundano, terreno, físico, mas compreendendo-se este propósito como é fundamentado no próprio capítulo ou o grupo de capítulos, do capítulo 1 ao capítulo 6, que estabelece esse propósito do Bhagavad Gita, ou estabelece esse propósito do yoga como sendo um propósito metafísico, como sendo um propósito transcendente, ou seja, o propósito relacionado à suprema verdade, à verdade absoluta, ou seja, Ishvara, o termo que é dado por Patanjali e que surge também na Bhagavad Gita e que se refere a Bhagavan. Bhagavan, Krishna. Krishna, o aspecto da suprema personalidade da divindade, ou seja, o aspecto do divino, o aspecto da divindade absoluta. E não um aspecto religioso, mas um aspecto fenomenal e transcendente que norteia e que existe no centro da consciência de todos os seres vivos. Então, quando nós eliminamos também o aspecto religioso que se insere no conceito de Deus, nós podemos entender o conceito de Deus, o seu estado puro, e esse estado puro é o estado no qual o yoga busca trabalhar e tem como referência nas suas origens, nos seus primórdios, nesse sistema de yoga clássico, sistema de yoga original, apresentado no Bhagavad Gita, é o qual ele apresenta sem esta intermediação religiosa, e sim na sua apresentação direta de um aspecto teleológico, o aspecto de Deus no seu aspecto de propósito último da vida humana. Então, considerando que o propósito último que nós temos em vida, se nós analisarmos com profundidade, vamos entender que esse propósito último é alcançar a realização transcendente, a realização espiritual, a autorrealização numa relação pessoal, individual com Deus.
Sendo este o propósito último, então, a nossa ação, ela tem um propósito, e esse propósito é o propósito transcendente, o qual, então, nos faz agirmos com uma finalidade que supera, que transcende os limites físicos do corpo, os limites físicos da mente, os limites da nossa consciência. Então, isto, ele envolve o homem, porque o homem, o ser humano, ele tem a propensão a agir, mas agir com um propósito. Este ato de agir com um propósito, ele é trabalhado dentro da concepção de Karma Yoga. Quando nós trazemos para o contexto histórico, Karma Yoga é interpretado apenas como uma ação para alívio do karma. Karma Yoga é entendido apenas como uma atividade beneficente ou uma atividade caridosa, uma atividade de filantropia, uma atividade que visa o benefício do outro ou uma atividade que visa apenas um desprendimento da nossa intenção material, do nosso resultado, né? Então, muitas vezes o yoga ou karma yoga é entendido apenas como uma ação destituída de interesses. Do ponto de vista material, é correto pensarmos assim, porque a ação em karma yoga, ela é destituída de interesses materiais, mas ela não é desvinculada de um propósito transcendente. A ação imanente, ela é desprendida da matéria ou desprendida do interesse material. Mas, em termos transcendentes, a ação, ela não é desvinculada de um propósito maior. Ou seja, a ação ou o ato que nós executamos deve estar, sim, ligado a um aspecto transcendente, eterno, absoluto do ser, que é Deus. Então, desde os primórdios, há mais de 5 mil anos, essa concepção era muito clara. O homem tem a sua propriedade de agir. E agir não de maneira despropositada, mas agir com um propósito. O agir com um propósito é, então, Karma Yoga. E devemos observar que este modo de agir em Karma Yoga, como apresentado na tradição clássica ou na origem do Yoga presente no Bhagavad Gita, ele não remete apenas a uma ação, diríamos, postural ou de asanas, ou apenas um aspecto físico da ação. Então não está diretamente ligada ao Yoga convencional que nós temos, que remete a uma prática de asanas ou de pranayamas ou de fundamentos mecânicos, técnicos, né? Mas está diretamente ligado à ação, a como agir. Qual o padrão de consciência que nós devemos ter ao agir? O que deve nortear o nosso modo de ação? Qual é a essência do ato, né? Então, tudo isso está ligado dentro do conceito de Karma Yoga. Ou seja, o homem tem dentro das suas faculdades a capacidade de agir. E, ao agir com um propósito, ele está, então, inserido dentro desta consciência de Karma Yoga. Muito bem, um outro qualitativo ou uma outra capacidade do ser humano, uma outra de suas potencialidades é justamente a aquisição de conhecimento. Isso também envolve o ser humano, envolve o ato e envolve o seu campo cognitivo ou o seu campo intelectivo. Então o homem, além de ser um ente da ação, ele também é um ente para o conhecimento. Ele tem a sua propriedade
de conhecimento. Isso significa que o conhecimento do ser humano, ele deve também ter um propósito. Isto também vai ser apresentado no Bhagavad Gita e nós vamos ver isto já na terceira parte, quando vai falar sobre Bhakti Yoga. Mas também na segunda parte, quando fala justamente de conhecimento, no capítulo 9, nós vamos ver sobre o conhecimento, a essência do conhecimento. E no capítulo 15 nós vamos ver sobre a finalidade do conhecimento. Então, o conhecimento, assim como a ação, também tem um propósito, tem uma causa e tem uma finalidade. Logo, a aquisição do conhecimento é diferente da aquisição de informações, da aquisição de referenciais que são como que um noticiário. O conhecimento é algo que não se descarta, o conhecimento é algo que nutre o nosso estado de existência, nutre a nossa consciência, nutre a nossa inteligência. Porém, há uma diferença entre inteligência material e a inteligência transcendental ou espiritual. E quando se fala de Jnana Yoga, nós estamos pensando em inteligência espiritual. O homem, tendo a sua capacidade, a sua propriedade de pensar, de inquirir, de refletir, de analisar e de buscar racionalmente algo que vá completar ou algo que vá fazer sentido à sua existência, ele está sim fazendo jus à sua capacidade de conhecer, assim como a sua capacidade de agir, a sua capacidade de conhecer. Jnana Yoga está ligado nesse sentido a dar os elementos cognitivos, intelectivos e perceptivos para que o ser humano adquira este conhecimento. Assim como em Karma Yoga, Jnana Yoga também não está limitado à dimensão física do ser. Tanto Karma quanto Jnana estão envolvidas no campo mais sutil, no campo de consciência do ser. Isto porque tanto a ação quanto a aquisição de conhecimento ou a prática do conhecimento estão ocorrendo no campo da consciência. Agir sem consciência é uma ação animalesca, é uma ação quase que instintiva do ser humano. Por isso, nós devemos ter consciência das nossas ações, da finalidade, do propósito das ações, assim como nós devemos ter consciência do conhecimento que nós estamos inserindo em nossa consciência, do conhecimento que nós estamos envolvendo em nossa vida prática. Então, desse modo, a prática do conhecimento, assim como a aquisição, a execução, tudo isso envolve Jnana Yoga. E do mesmo modo que na ação, em Karma Yoga, no passado o conhecimento a respeito de Jnana, ou a respeito do conhecimento, também era algo já integrado no ser vivo. Os seres humanos, eles viviam com um propósito claro da ação e viviam com uma clareza de sentido do conhecimento. Não havia tanta interferência de informações que pudessem interferir nas nossas decisões
nas nossas conclusões, nas nossas concepções de realidade como é hoje. Muitas vezes nós aderimos a meios de tecnologia, de informática, para decidir algo no nosso dia a dia. Fazemos uma pesquisa no Google, fazemos uma busca em algum outro site de referência para, às vezes, amenizar as nossas dúvidas. Isto tem uma importância em termos de informação, mas não em termos de conhecimento. De acordo com todo o conhecimento que nós vamos estudar no Bhagavad Gita, nós vamos entender que o conhecimento ele já está dentro de cada um de nós. Nós possuímos esse conhecimento intrínseco. É um conhecimento já presente na nossa consciência. Nós apenas precisamos resgatar o acesso a esta fonte inesgotável de conhecimento que há dentro de nós. Uma das características da alma espiritual, em outras palavras, do nosso ser, é justamente conhecimento ou consciência plena. Chit. Chit, a palavra chit é a raiz de chitta ou chetana. Chetana é consciência plena. E a consciência plena é o que constitui todos nós. Todos os seres possuem chetana, consciência plena. Dessa forma, todos nós já possuímos o conhecimento pleno de tudo. Apenas não trabalhamos ainda o potencial, a capacidade de desvendar, acessar e executar esse conhecimento. Então, o sistema de Jnana Yoga, ele vai nos facilitar esse acesso, facilitar a execução desse conhecimento. E esse conhecimento, logicamente, ele está integrado em Karma Yoga. Não há um total desligamento desses sistemas. Os sistemas todos eles existem e eles coexistem juntos. Porque a ação sem consciência é uma ação irresponsável. O conhecimento sem a ação é apenas teoria. Então há esta integração de Jnana com Karma. Há esta integração de ação e conhecimento, teoria e prática, desde a remota existência do homem. E o terceiro sistema, Bhakti, também vai estar integrado no ser em sua plenitude. O ser humano, ele tem naturalmente a propensão a amar, naturalmente tem a propensão a servir. E esta propensão pode ser observada na relação que a mãe tem com o filhote, ou que a mãe tem com o seu filho, na propensão que um filho tem com seus pais, na relação que há entre as pessoas próximas, os familiares, os amigos, os dependentes, os codependentes. O que motiva a ação é o amor. O sentido real do conhecimento é a experiência do amor, a prática do amor. E, logicamente, assim como nos sistemas anteriores, Karma e Jnana, Bhakti também não se refere a um amor físico, um amor carnal, um amor imanente, mas um amor transcendente, o amor puro, o amor incondicional da alma. Isto então vai ser representado por Bhakti. Bhakti é a devoção amorosa incondicional.
a propensão que o homem tem para agir, a propensão que o homem tem para exercer o conhecimento, está na mesma relação que a propensão que o homem tem para amar. O amor incondicional, expresso de forma devocional ao propósito que o faz agir, dotado de um conhecimento transcendente. Então, em Bhakti, nós vamos ver que a integração da ação e do conhecimento, ela se efetiva não como algo físico, mecânico, mas em amor. Agir por amor, o conhecimento por amor. Filosofia é justamente o pensamento ou o conhecimento por amor. O amor pelo conhecimento é Bhakti. A raiz da filosofia é Bhakti. A raiz do conhecimento é Bhakti. A raiz da ação é Bhakti. A raiz do amor é Bhakti. E Bhakti Yoga, então, é esta integração da ação com conhecimento para o propósito da experiência mística do amor devocional incondicional. Da mesma forma com que o conhecimento está ligado a um aspecto intrínseco do nosso ser, algo que está dentro de nós e constitui a nossa essência, como dito, chit ou chetana, consciência plena, conhecimento pleno, bhakti também é um elemento que está na essência do ser, em seu aspecto intrínseco, representado pelo termo ananda. Ananda é a bem-aventurança transcendental amorosa, o prazer transcendental, o prazer espiritual da alma. Esse prazer espiritual da alma é saboreado, é experienciado através da devoção amorosa incondicional, Bhakti. Por outro lado, a ação, karma, também está ligado a um outro fator. São três fatores ou três elementos substanciais do ser vivo, que é Sat. Sat é eternidade. Eternidade está também ligado a karma, está também ligado à ação, ao ato. O que significa dizer que a alma, ela sempre vai agir. Não é apenas o corpo que age. Na verdade, o corpo não age. O que faz o corpo agir é a consciência com um propósito, que pode ser um propósito material, um propósito físico, finito, ou pode ser um propósito transcendente, que o eleve para as suas potencialidades mais espirituais. Então, o que constitui a alma? Sat, Chit, Ananda. Eternidade, consciência plena ou conhecimento pleno e bem-aventurança transcendental, amorosa, incondicional. Por isso que esses três sistemas de yoga, eles estão integrados ao ser vivo, ao ser humano. E esta integração, ela existe eternamente. O Bhagavad Gita, ele estabelece esses três sistemas como sendo sistemas de yoga que pudessem fazer com que o homem, com que o ser humano, homem, obviamente, eu estou falando homem e mulher, a espécie humana, possa, através do yoga, recobrar a sua integridade plena,
integridade esta de eternidade, consciência e bem-aventurança. Eternidade, Karma Yoga. Consciência, Jnana Yoga. Bem-aventurança, Bhakti Yoga. No terceiro módulo do curso, nós vamos entender que Bhakti Yoga envolve Jnana e Karma. Isto é o que nós vamos entender no desenrolar desse estudo, o envolvimento que há entre os três sistemas.